Beleza, já desligou, né? Pronto, Alexandrina, chegamos! Chegamos! E aí, gostou do lugar? Ai, eu gostei, já tô gostando. Já tá gostando. Já tô gostando. Então, é por isso que o Chico Abelha... Ó, fica aqui, né? É, porque é bom. Porque é muito bom, menino, muito bonito. Olha que da hora. É gostoso, né? Nossa, muito... Olha o tamanho da melancia, Valdemir. Então, essa melancia, Alexandrina, a gente guardou pra você. Ai, pra você pendurar no seu pescoço. Quer dizer, não, pra você comer quando você... Você que plantou aí, Chico? Não. Não, ela nasceu. Ela nasceu sozinha. Ah, e aí... A semente aí. É, porque assim, alguém deve ter jogado semente, né? E aí eu deixei, porque eu falei, vai dar. Vai falar de novo, bem-vindos. Bem-vindos à nossa casa. Obrigada. Bem-vindos. É isso mesmo, bem-vindo, Valdomiro. Bem-vindos. Bem-vindos à roça. Quer que eu filme você falando bem-vindos? Pode ser, filma lá. Bem-vindo, querida. Aí, Adriana. Obrigado, Adriana. Boa, boa. Porque vocês têm um momento muito feliz. Valdomiro. Obrigado. Bem-vindo à roça, eu sei que você é da roça, então aqui deve estar falando uma coisa boa pra você. Eu tô recarregando minha bateria. Alexandrina. Bem-vindo à roça, Alexandrina. Obrigado, que saudade. Aqui é muito lindo, Chico. Por isso que você fica aqui, né? Porque aqui é muito lindo. Eu sei o que é bom. E você está cansado ainda, não acordei agora. Oi. Seja a primeira vez de muitas. Ai, e vocês mostraram. Você mostrou nossa melancia? Nossa. Não, foi a primeira coisa que ela viu. A gente está esperando você para abrir. Obrigada. Onde você vai, Alexandrina? Ai, que da hora. Não quer olhar, amor. Ela tá fugindo. Vamos dar a volta aqui, depois eu... Então vai, vamos lá, vai. Tá bom, é que aqui não tá florindo agora, mas tem um monte de roseira aí, botãozinho. Ai, que da hora. É muito gostoso aqui. Eu acho que aqui não fica florindo tanto, porque não é tanto sol como lá na frente, né? Não sei. É muito gostoso. Ai, que lindo. É lindinho. Ah. Olha aí, é tão gostoso que a minha saia ficou. É. É a sua saia quer ficar. Devolve. Mas fica com a saia, senão vai ser esquisito. Foi um dia cai dente, um dia cai. Aí tá, então tá demais. Já viu? Pensou? Aí não, pelo amor de Deus. Então, aqui... Chega de pataquada. Alexandre, esse aqui é o negócio que você deu, ó. O arapunobre. Esse aqui é o arapunobre e o outro é hortelã. Esse aqui, o hortelã. É. Ah, isso aqui é calção de velho. Que a turma usava pra limpar a bunda antigamente. Porque, veja, pega lá a folha, Valdomiro, vê como ela é peludinha. Parece a erva lambari. É, parece a erva lambari. Mas não é. Não. É de limpar a bunda. Mostra pra Alexandrina. É papel higiênico de luxo da roça. Olha. Sabe o que é isso aqui, Chico? Isso o quê? Isso aqui? Não, o que é isso aí? Isso aqui é... Vassourinha. Vassoura Maria. Vassoura Maria? Não, é vassourinha. Isso aqui serve pra rezar. Como é que chama? Eu já sei, tem um outro nome aqui. Isso aqui serve pra rezar de quebrante. Vassoura Maria, você chama? É. Serve pra rezar de quebrante. Isso, as rezadeiras usa esse, né? E faz vassoura, corta ela bem pertinho. Ela tira o coisinho aqui. É três galinhas que reza, com dois te botaram, com dois te tiram, com dois te botaram, com dois eu te tiro. Mas você sabe fazer isso? Eu sei. Mas você faz? A gente tá precisando. Nas crianças eu faço. Mas em mim você não faz. Eu faço. Ela, eu tô querendo. Eu a Alexandrina que... benze, gente. Ontem eu... Amor, eu... você já é abençoado, Chico. Não, mas a vez precisa reforço. Ô, Chico, você sabe que ontem eu ensinei, eu lembrei de uma reza essa semana, que a menina tava com... Ela disse assim que tava com a pinguela caída. Você sabe o que é a pinguela? Aquele, esse negocinho que tem aqui no meio? Isso aqui? Sei. Não tem? A gente não tem na garganta? Não, dentro da garganta não tem esse negocinho caído aqui? Esse aqui, ó. É amígdala. Amígdala. É, que chama... O do meio, esse compridinho. Ah, o compridinho na garganta. É, o compridinho. Na Bahia chama pinguela. Pinguela. Daí a avó das meninas rezava. Ela caía, que inflamava a garganta, que ela caía mesmo. E demorava de levantar. Aí pega uma concha assim e faz assim. Levanta a companhia com os poderes de Deus e da Virgem Maria. Levanta a companhia com os poderes de Deus e da Virgem Maria. E pouco tempo estava ela com a companhia levantada. Mas daí aí ela disse assim, mas deixa eu ver sua boca. Deixa eu levantar ela. Aí peguei a concha e comecei a levantar. Você rezou? Rezei a ela. Daí, e levantou? Ela levantou. Ela disse, passou os três dias, ela disse assim, nossa,
Então olha, já você vai benzer eu lá com aquele negócio lá. Com vassoura Maria. Amor, você vai coisar eu. O povo vai me chamar de não, ela vai benzer pra tirar as coisas ruins em cima de mim. Daqui. Isso aí é pra alguma coisa especial? Não, né? Não, eu vou fazer uma... Você vai fazer uma geral pra mim. Uma geral. Eu sento aqui no chão, você benze eu sentado? É, pode ser. Tá. Então, ó, eu vou sentar ali e ela faz, tá? Você tem que ficar atrás de mim, Alexandrina? Como que é? Não, fico na frente. Na frente? Aqui atrás. Não, mas eu vou fazer o serviço certo, viu? Tá. Porque vai que você tenha com alguma coisa mesmo e passe pra mim, eu não quero que passe. Entendeu? Então faz o serviço certo. Eu vou fazer o serviço certo. Eu posso ficar com o olho aberto? Pode. Pode. Não vou falar alto. Você quer que fale alto? Se puder falar alto... Pode falar, né? É. Então vamos. Com dois te botaram, com dois eu te tiro. Com dois te botaram, com dois eu te tiro. Com os poderes de Deus e da Ave Maria. Amém. Gente, eu não sou feiticeira, só tô benzendo o Chico. Com dois te botaram, com dois eu te tiro. Com dois te botaram, com dois eu te tiro. Com os poderes de Deus e da Virgem Maria. Amém. Com dois te botaram, com dois eu te tiro. Com dois te botaram, com dois eu te tiro. Com os poderes de Deus, da Virgem Maria. Amém. Com dois te botaram, com dois eu te tiro. Com dois te botaram, com dois eu te tiro. Com os poderes de Deus, da Virgem Maria. Amém. E de hoje em diante, Chico, ninguém vai te pôr quebrante, porque você é forte, ninguém vai te pôr quebrante. Nem você, nem ninguém que participa de nosso grupo. Porque o olho grande está muito em cima da gente. Você está percebendo, né? Muito, muito. Mas ninguém vai derrubar nós. Ninguém. Nós pode balançar, mas nós não cai. É o bambu. Igual o bambu. É o bambu. É, nós balança, mas não cai. Obrigado, Alexandrina. A Lê não é feiticeira, ela não, só tira feitiço. Não, tô tirando. Não sou feiticeira. Ó, eu senti uma coisa boa, Alexandrina. Eu tô falando? Muito bom. É. Você falou que sentiu porque sentiu. Ah, não, né? É verdade. É. Nós enverga, mas não quebra. Não, é. Bambu. Não. O que você ia falar, gente? Tem um canto que canta assim: a palha do coqueiro balança, mas não cai. A palha do coqueiro balança, mas não cai. Os caboclos dessa aldeia samba, mas não vai. Então, somos nós. Somos nós, é isso aí. Somos nós. Somos nós balança, mas não cai. Show de bola. Que jeito? Você vai refogar ele ou vai cozinhar? Frita ele, dá uma fritada nele primeiro pra ele ficar moreninho. Aí depois põe caldo. Tem massa de tomate? Ixi, não tem? Você não me falou, tem tomate. Então eu posso pôr tomate? Tomate, massa de tomate, é, acho que não por tem. Causa do, é tipo assim um molho pra... Ah, ele já vai ficar um molho, né? É, pra pôr na, comer com a polenta. Pra comer com a polenta, é. Tá. E aí ele vai cozinhar nesse molho aí? Nesse molho, é. Aí que você tempera, tempera só com o molho, aí depois você joga o coentro e a salsinha em cima. Tá, mas não vai uma cebola, um alho assim, né? Vai, vai. Cebola. Pimentão não? Não, pimentão não. Vai a pimenta dedo de moça. Ah, é a pimenta dedo de moça. É, no lugar do pimentão põe a pimenta dedo de moça. E vai o tempero baiano também, não vai? Tem. Vai. Vai todos os temperos. E esse frango aí, você inventou onde? Você sabe de onde? Eu vi.
Qual canal você viu, Alexandria? Nana Maria. Agora vamos lá de novo. Esse frango aí deu 1,8 kg. Ah, com a pena? É, inteiro, né? Aham. Não era limpo, não. Ah, isso pesa antes de limpar? É, pesou antes. Se quiser fazer com banho de porco, pode fazer. Pode? Pode. Você vai deixar? Eu deixo. Porque tem banho gostoso. De porco. Então, aí. Faz com banho de porco. Ele vai ficar gostoso. Vai sair. Eu não sei se a gente já mostrou você abrindo um frango e explicando as partes. Acho que já, né? Já. Mas é bom, porque às vezes o povo não sabe. É, às vezes um viu, outro não viu. Um viu, outro não viu. E tem gente que não sabe abrir um frango. Então nós vamos explicar como é que... Tem gente que não sabe nem cortar um frango. Uhum. É incrível, mas tem mulher que não sabe. Ah, eu mesmo não sei muito não. Eu sei mais ou menos. Tem que ser nas juntas, né? É, tem que ser nas juntas. É, mas tem uns lugarzinhos certos, né? Aham. As minhas filhas mesmo não sabem. É. Elas não faz isso aqui. É, mas quem faz essas coisas é gente que já morou na roça. Já morou na roça, é. Ou frequenta a roça, né? Uhum. E gosta. Ah, não. Eu pequena, eu tinha que fazer. Quer ver? Dona Cinha obrigava, ela né? Obrigava, porque ela disse, um dia se você casar, se você tiver uma casa, quem que vai fazer? Se não, fizer, se não faz, se não aprende a fazer, ainda vai apanhar do marido. Fica ruim. E essa coisa de você não comer a cabeça, é por quê, será? Ah, é que eu vejo muito assim no supermercado, essas cabeças velha branca, que já estão sem cor. Ah, tá. Entendeu? Aí eu vejo aquilo ali. É por isso, então. É por isso, mas na Bahia eu comia. Você comia lá? Como, assim, quando é um franguinho assim, eu como, mas na hora de ver... Esse negócio fica lá na bandeja. Não, aí no supermercado, dias e dias. Parece aquele tem morto vezes... no velório. Nossa, mãe do céu, tem dia que eles... Tem vezes que fica até roxo. Deu? Deu. Quando diz que quando a gente morre, a gente tem que passar no fogo assim? Ave Maria. Onde você... Quem falou isso pra você? Porque eles dizem que o purgatório, né? Ah. Não diz que tem o fogo do purgatório? Uh-huh. Quando a gente morre, a gente tem que passar no fogo, pra depois ir pro céu. Ai, graças a Deus, minha criança... Não, mas vai pro purgatório quem tem coisa pra pagar ainda, né? É. A nós que não tem nada a dever, não vamos passar. Mas sabe lá, se a gente não tem, né? A gente não pode dizer que não tem, porque a gente não sabe. Não, eu acho que eu não tenho. Isso que os mais velhos falavam. Ah, eu sei, eu tô não brincando, se é verdade. É. É, não sei se é verdade. Eu nunca morri pra saber. Olha, igual a galinha tá passando aqui no fogo. A gente tem que passar no fogo também. Vamos ver, quem morrer primeiro, conta pro outro. Conta pro outro, agora eu vou pôr aqui. Ah, botar na água quente outra vez? Que é pra ela endurecer as carnes. Ah, pra endurecer as carnes. Pra ficar melhor pra cortar. Ah, tá. Ó, gente, vocês aprendem a matar uma galinha, porque é muito importante saber fazer... Uma galinha assim caipira é melhor do que na granja. O dia que o supermercado não tiver... É, o dia que o supermercado não tiver. E quando a gente tá com vontade, é muito gostoso criar galinha. E muito gostoso matar assim, ó, gente. Vocês aprendem. É facinho. Facinho, pra quem sabe, né? Gostoso matar, vai dar bom. Tem, agora tem umas donas de casa que saem correndo, né? Sai correndo. Quando vê... Uhum. Eu tenho dó desse momento, assim, dói meu coração. É? Aí eu não. Eu quero claro é comer. Que dó tanto um dia que eu parei de comer, mas eu ainda adoro comer. Não, que nada. Ela já foi feita para alimentar a gente. Deus já deixou para alimentar a gente. Então, a gente tem que matar. Não vai comer com pena. Ah, eu não vou embora mais não. Olha lá, cachorro. Cachorro, não fala dele, cachorro. Olha lá, vou dormir só comendo e descansando. Quando chega assim, ó, e não quer sair não mais. Não chama ele de cachorro, judiação. Mas também, uma mulher que cozinha bem pra caramba. Que mais que você quer, né? Vai te aguentar, família? Eu não quero nem morrer, ó. Ah, mas eu vou te falar, viu? Não quero nem morrer. Não quero nem morrer, ó, Chico. Que tu quer agora, Chico? Agora eu vou lavar isso aqui, enquanto ele endurece mais. Ele é novinho, menino. É novinho de tudo. Novinho de tudo. Deixa ele ir. Quando você pega nele, você sente que ele é mole, assim, é, no... as carninhas dele, assim, ó. Aqui, assim, ó, só rindo de beliscar já coisa. Já sente que é novo, sente né? Que é novo, é.
Deixa ele esfriar um pouquinho aqui. Aí você vai cortar. Eu vou limpar. Nos pedaços. É, tem farinha de mandioca aí? Tem, você pediu pra comprar. Eu passo um pouquinho nele. Ah, é, você passa uma farinha de mandioca, é, né? É, passa uma farinha de mandioca nele. Pra que é mesmo? Pra tirar o resto das penugem? Não, pra tirar esse cheiro de galinha da terra. Que você... Ah, é verdade, você tira o cheiro. Aham, tem um cheiro assim. Aí a gente tira com farinha de mandioca. Então essa farinha é pra tirar aquele cheirinho de... É, aquele cheirinho de... De frango. De frango. Ah, você molha ela um pouquinho antes? É, molha um pouquinho. Faz uma esfoliação na galinha. Aham, na galinha. Faça assim, ó. O povo fala assim, ai, dá nojo comer galinha caipira, mas não tem nada a ver, não dá nojo não. Dá nojo ao outro, né? Nojo comer ao outro. É, essa daqui não. Uma vez eu xinguei um menino porque eu ia passando assim na rua e ele me jogou um frango. E eu pensei que era um sapo. E era um Como frango. É que é? Jogou um frango? É, porque é igualzinho desse jeito. Igualzinho. Só que tem a cabeça. Mas pra que que faz isso? Bota onde isso? Pra brincar. Pra brincar. Pega assim numa corda. Pra assustar a gente. Assim, para ser molinho. Ele amarrou assim no meu frio. E quando eu ia passando ele fez assim, vup. E eu pensei que era um sapo, misericórdia. Você xingou ele? Não, xinguei não. Até a mãe foi pai, foi tudo no meio. Mas é igualzinho, porque ele é amarelinho assim, né? É igualzinho frango caipira. Não xinguei só ele. Foi só ele, foi a família. Foi a família toda, porque eu xinguei mesmo. Vai lá, então vamos explicar. Olha, vamos explicar como que corta, porque aqui é na junta. Na junta, sempre na junta. Sempre na junta, tem uma tábua. Isso aqui, ó. É que a tábua é pequenininha. Nossa, essa tábua é de boneca, né? Não, tá ótimo. A gente não trouxe a tábua. Eu não trouxe. Posso uma vez sem te lembrar. Ele tá molinho, ó. Aqui. Aí tira a unha. Tira a unha. Ó, gente, como que tira. Tira aqui assim. A unha. Aqui é um pé, aqui é o outro. Isso. Ó, ele tá cortando com a mão, né? Ele tá muito mole, né? Esse franguinho é novo. Uma delícia de frango. Aqui, na junta. Agora aqui. Tá vendo? Agora tira a unha. E ninguém merece comer unha. Quando o frango é velho, diz que é bom deixar uma unha pra ele amolecer mais rápido. Ah, é? Diz que é. Desde que é. Tá com cara de simpatia isso, né? Agora aqui, ó, corta o sobrecu. Ah, aquela velha aqui parte. É a mandinga, que chama mandinga. Entendeu, ó? Aqui. Joga fora. Joga fora. Os cachorros que vai comer isso. É, ninguém merece comer a mandinga da galinha. Diz que até que faz mal comer isso aí. É? Os mais velhos que falam. É gorduroso aquilo? Uhum. É uma gordura só, bem amarela. Isso aí você vai jogar depois, a cabeça e esses pés no meio? É, vou. Primeiro eu vou abrir. Tá, e você abre como? Aqui, ó. Pela lateral, assim, da coluna, por aqui, né? Ó. Do lado da coluna? É, do lado. Tá vendo? Tá, corta do lado da coluna. É. Tá sentindo falta da sua tábua, Alexandrina? Tô fazendo um cesáreo. Hã? Tá sentindo falta da sua tábua? Um pouco. Um pouco, né? É. Essas partes aí de dentro você chama olfato? É. Aqui é a tripa. Tripa. É. Na Bahia a gente não jogava isso fora porque chamava. Depois a gente tirava, limpava elas e fazia a cabidela. Como assim? Ah, com essa tripa? Com essa tripa aqui. Ah, você limpava ela? Limpava elas e. E comia essa tripa. Aham. Comia que na Bahia a gente chamava cabidela. As meninas até brigavam por isso. Por essas tripas. Mas essas tripas você fritava ela? Não, cozinha. Cozinhada mesmo. Faz uma panelinha assim e cozinha. Aqui a gente não vai fazer, mas na Bahia isso aqui tudo comia. Era limpado, né? Limpado e comia, é. Peraí, que eu vou acabar de limpar aqui. Você já passou a farinha, não? Já. Nossa, nem me lembro, nem me lembro que você passou. Mas filmou. É, filmou, né? É. Eu que tô leve.
fígado. Cadê o fígado? Mostra aí. Aqui. Aqui o coração. Aqui chama coração. Não, aqui é o fígado e aqui é o coração. Esse coração, na Bahia, a gente abria ele, que era para adivinhar quando a mulher estava grávida, se o filho era homem ou era mulher. Acho que você contou isso da outra vez. Tá vendo? O coração. É, o coração. Mas você sabe como que adivinhava? Então, ele fez, ele, eu sei, ele é tipo assim, ó, ele fechado, a gente corta aqui essa pontinha, abre ela aqui, essa pontinha. Daí se ele ficar aberto é menina, e se ficar fechadinho assim é homem. Então vai ser menina o seu. Você vai adotar uma menina. Eu vou adotar uma menina. Não, já tenho uma. Deus. Mas menina. Deus que me livre, guarde. Quero adotar ninguém, não. Vai ver que é o próximo neto, é menina. Deus que me livre, que ninguém me vem. Você não quer outro neto, Alexandrina? Não, pra eu tomar conta, não. Não, mas não precisa ser pra você tomar conta, que os pais cuidem, ué. É, mas não, mas tá bom aquele lá. Que, esses dois já tá bom. Já tá bom, de muita gente, não. Maluco, gritando, olá! Ah, eu tô achando que era outro homem que vinha assim. Eu também pensei que era outra pessoa. Eu pensei que era outra pessoa. Ainda não. Você dormiu amarrado, moço? Traga lenha pra merecer o almoço. É. Então, aí dentro tem que arrancar tudo que dentro, tá grudado. É, né? Tem gente que não arranca. Aquele povo mais antigo não arranca isso aqui. Mas eu arranco porque eu não gosto. Mas isso aí é o quê? É o lugar que gruda os órgãos? É barrigada. É barrigada, isso aqui chama de bofe. Olha, isso aqui, ó. É bofe isso aqui. Não, os antigos não limpava? Não, tem a gente que deixava com isso. Mas sabe por quê? Ah. Eu acho que antigamente. Na precisão, né? É, a pessoa acabava deixando o máximo de coisa que alimentava, né? Porque ia jogar fora, já que tava ali a carne. Não ia jogar fora, né? É. Mas eu... Olha o tamanho da coxa. Olha. Não sei se essa faca vai tentar cortar, será que vai? Cortar essa coxa no meio? Tem o facão do Valdomiro, é. É o facão aqui? É, me dê porque ela é molinha, ó. Ela vai. Depois tem que passar. Mas é o seu, cadê o seu, Valdomiro? Ah, você quer ver o? É, não, esse aí é muito grande. Nossa senhora! Ah, é? Ó! Tão mole que tá. Tá. Ah, não, ainda conseguiu. Eu consegui com a mão, Valdomiro. Você conseguiu com a mão? Olha! É muito Mas bom. Ele vai querer que o facão apareça no vídeo, lógico. Então vai trazer. Eu aprendi que chico a ver, tu tem que filmar. Tu tem que filmar. Então mostra o facão que você fez, Valdomir. Aí. Um facãozinho aqui, ó. Um facão lindo do mundo. Como é que chama esse cabo aí? Cabo do quê? Cirilon. Cirilon. É. Nossa, não sei arrumar esse negócio. Cirilon. Acaba o facão, mas não acaba o cabo. Vamos aí. Peraí, né, Valdomiro? Põe esse facão. Aí. Ela tá conseguindo quebrar na mão, ó. Aí, Valdomiro. De novo, né? Alexandrina, talvez você esteja meio forte também, eu né? Eu também, ó. Não fica perto de mim, não, viu, Valdomiro? Não, eu só peço pra Deus dar saúde só pra ela. Força não, porque. Força não. Não. Saúde sim. Força não. Só não, ela mata. Força bruta não. Olha o facão, meu filho. Facão, não, né? Peraí, Valdomiro, não precisa. Ela tá conseguindo com a mão? Olha aqui, Valdomiro. O frango é novinho, Valdomiro. Olha. A gente precisa fazer um pato com macarrão. Já perdi as etapas aí tudo já. Bom, cortar nas juntas, né? Cortar nas juntas. Procura a junta e Procura a junta e desjunta ele. Desjunta ele. Aqui, ó. Ó. Nossa, esse daqui tá mole demais, cara. E essas gordurinhas vai tudo, não, né? Não, essa aqui, esse daqui não pode tirar não, porque senão perde a graça do frango. Perde a graça, né? É, porque esse daqui não é frango de granja. É. Essa gordurinha é Nossa, classe A. Essa gordurinha é. É. Até da outra galinha eu tiro o sobrecu, mas esse daqui não. Ô, Alexandrina, não é por nada não, mas se você quiser botar a panela já pra ir esquentando, porque ela demora um pouquinho ali. A panela... Do. Pra já ir depois pra você. Porque na hora que você terminar aí já joga lá dentro. É, é. Você... Cadê a panela? Ah, tá ali. Peraí.
Ele é molinho, ele não vai demorar. Não, não vai demorar também, né? Não demora não. Ele é bem molinho. E eu vou fritar ele igual a mulher, igual estava lá fazendo lá. Vai fritar bastante, né? Uh-huh. É, e eu acho que isso dá um outro sabor mesmo. É. Frita com a pimenta? Não. Sem a pimenta? Sem a pimenta. É só ele com a banha. Com alho e o sal o... com alho e a banha. Aham. Uh-huh. É. E aí ele vai ficar... Nossa. Ó, o Valdomiro que tá certo, ó. Pé no chão, ó. É, sim. É. Senti energia positiva no sol do pé. Nossa. Antes, as mães não fazem, mas isso aqui, ó, era um santo remédio pra garganta inflamada. Ah, você já contou. É, mas as mães... A gordura de galinha, né? Aham. Como é que faz? Como é que prepara esse remédio? É, põe ela pra fritar e tira aquela gordurinha e põe no vidrinho. Aí quando você vai tomar o café, ou no chá de hortelã, você coloca umas 3 gotinhas. Ah, é gotinha? É, 3 gotinhas. Gotinha é, no chá. No chá, é. E aí dá pras crianças. Até adulto também pode tomar. O adulto pega e passa aqui por fora. Pra soltar catarro. Pra soltar catarro, é. Despeitorar que fala. Arranca que arranca mesmo. O lugar que vira fala despeitorar. Despeitorar? É. Pectorar. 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 Expectorar. Despeitorar e pectorar. É, pectorar. Cada um fala de um jeito. Aham. Uhum. Só a Adriana come metade desse prato aí, Alexandrina. Desse frango? É. O Valdomiro come a outra metade. Ave Maria, então não vai sobrar nada. A gente come a polenta? A gente come a polenta. É. Então, quando ele estiver moreninho, aí você põe a cebola. Aí põe a cebola. Põe a cebola. Ah, bastante cebola. Bastante cebola. Nem essa pele eu não vou perder, porque... Muito ó, bem, Alexandre. Esse frango, ele tá... Assim, muito... Deixa eu ver. Não tá bom ainda. Não, né? Tem que dar, começar a queimar. É. Começar a dar queimadinha. Uhum. Agora eu ponho os pedaços. Mas é que ele tava... Não, eu entendi, foi que ele mata no nariz dele. Não, é que ele, tá, ele gosta de... Ele é mais do mesmo. É maçã. Por isso que ele escolheu a Alexandrina, né? Eu aprendi alguma coisa um pouco. A minha avó tirava. Minha avó fazia muito essa coisa. Ela rezava as pessoas. Ela rezava... Foi com ela que você aprendeu? Foi. Até de tirar sereno da cabeça. Você já viu rezar de tirar sereno na cabeça? O que é sereno? Às vezes a pessoa tá muito assim, molinho, aí põe uma toalha branca na cabeça e coloca uma garrafa. Aí a água vai borbulhando, diz que aquilo tudo ruim vai subindo naquela água. Então aqui chama tirar o ar da cabeça. Ah, é? Tirar o ar, é. Nossa. Lá fala tirar o sereno. Aham, uhum, é. Eu já vi falar, nunca vi ninguém fazer isso. Eu já vi fazer, eu já vi fazer, não, essa minha avó fazia. Salsinha agora. Salsinha. Agora vai ficar bom, Alexandrina. Vai.
Agora tá bom. O que já era bom, ficou melhor. Era ficar esse pretinho aqui. Sabe? É esse pretinho? O cara falou isso? Aham. Uh-huh. Você aprendeu na Ana Maria Braga? É. Muito bem, Alexandre. Não fala, não fala. Não fala. Eu vou cortar esse, viu, Alexandre? Corta. Capaz. Corta pra nós. Chega da Ana Maria. É, corta pra nós. Não, mas ela falou que não tem problema. Não, mas eu acho legal, porque você, Alexandrina, você nunca gostava de queimar as coisas assim, né? É, e agora eu agora ela tá queimando, aprendeu. É, aqui. Mas ele já tá bom de pôr água. Já. A água tá aí, ó. Tem águas quentes ali, ó, se quiser usar. Eba! Ah, não era a cebola que ia jogar? Vai. Não, eu jogo daqui a pouco, eu jogo a cebola e por último que eu jogo os outros dois. Então. E a pimenta do reino. Como o palpiteiro não consegue ficar. Não, aqui, esse palpiteiro tá demais. Então, sabe o que eu faria? Eu jogaria cebola naquela hora que tava queimando, eu jogaria cebola ali. Não, filho. Pra pegar mais. Não, fica quieto. O povo fica louco. Deixa ela cozinhar! É, a mulher que é cozinheira. Mas acho que sem palpite do Chico fica sem graça. Eu também. A graça é os pitacos do Chico. É. E a Alexandrina tem que fingir que ela tá brava. Eu nem tô ligando. Você não entende que é tudo brincadeira. Não é? É tudo amor. Não, mas... Agora vai ser boa. Agora vai ser boa. Que eu achava que tinha que ser antes da água. Não. Agora, fica olha, quieto. Esse frango aí, ó, 10 minutos ele tá pronto. Ele tá, porque ele é muito novo. É muito novo. É, agora eu vou pôr um pouco de tempero baiano, que se não quiser pôr também não vai fazer diferença, viu? Porque o bicho tá bom. Tá bom, né? Como Alexandrina, eu acho que hoje é melhor você fazer o arroz. O do Valdomiro não vou deixar com outro... Olha que jeito que ele tá, lá, né? Não, ele que acorda. Ô, Valdomiro, acorda e vem fazer o arroz do dia da mãe. É quase chegando a sua hora. Você quer fazer o arroz, Valdomiro, hoje? Ele vai filmar. Ele não quer, ela. Ah, não fala isso. Ele não quer, não fala ela... pra ele. Deixa Valdomiro, falar. Quer ou não quer? Fala a verdade. Faço. Não, olha lá, faço. Ele não falou quero, ele falou quero. Faço. Não, não é isso, não. É o jeito dele responder, amor. Ele quer fazer. Ele vai fazer, ele vem pra cá pra dormir. Mas não é agora, não. Porque... Porque agora eu vou filmar o seu arroz. Ele é meu motorista. Pera aí, o que você tá botando aí? Aqui eu vou pôr o tempero baiano, ó. Que não precisava, mas você vai pôr. É, porque ele tá muito chique, esse frango tá muito gostoso. Ana Maria pôs tempero baiano? Pôs um pouquinho de tempero, assim. Assim? Não sei se era tempero baiano, mas ela pôs um pouquinho de tempero. Tempero global. É. Olha! Olha lá, Chico. A minha boca tá ardendo até agora. Sério? É. Mas é gostoso. Ah. Parece que é uma pasta de dente forte. Que horror. Natural, né? Porque é pasta de dente. Deu pra ver que a pimenta tá daí que tá aí? Tô filmando. Deu pra ver a pimenta aí? Tá, deu. Vou pôr a pimenta no banheiro, ver que o Chico escovou o dente dele. Pois é. Agora, o coentro. O coentro. E a cebolinha. Deixa eu ver aqui, porque é na hora que vai tirar. Eu acho que ele arregaçou a calça, tá bom. Nossa, mas já tá bom isso aí? Já, porque senão ela vai virar a coisa, olha. Vai virar uma canja. Uhum. Aqui, ó. A cebola. Cebola verde, cebolinha. Aham. Uhum. Tá vendo? Ele não é temperado igual temperava. Ele é, tá assim. Diferente seu tempero. Né? Esse daqui que é assim. O jeito de fazer o frango. Agora o coentro. Coentro. Olha, bastante coentro. E você não deixa um pouquinho pra botar no fim também? Ali tem os pés ali. Pra botar no fim. É. Olha aqui, ó. Tá olha vendo como que é? Verde, gente. Assim. Que beleza. E agora a salsinha. Pra cá. Ele é coberto assim, filho. Nossa, que delícia. Olha, tá vendo? Muito bom. O moço cobriu ele assim. E não misturava isso? Não. Não mistura, deixa aqui abafado. Então eu não preciso botar mais fogo aí, então. Deixa esse fogo... É, deixa esse daí mesmo. Tá. Ele tá quase morto. Agora eu vou experimentar o sal. Não dá nem pra pôr uma pimentinha pra enfeitar. Porque senão pode ficar azedo. Você vai jogar isso aí dentro? É. Ah, os talos dos quentes, tudo. Que legal.
Deixa eu experimentar. Ó, não tá amarelinho? Mas tá faltando sal, hein? Só um pouquinho. Viu como eu sei? Do Chico. Chico é o Chico. Você jogou pimenta do reino? Eu não vi. Coloquei. É? É. Tem certeza? Ou não, você põe só o tempero banana. Você botou o tempero banana, né? É. E o colorau a gente põe por cima, assim. Ah, você trouxe colorau também? Trouxe. Dá um pouquinho mais de sal que faltou, né? Uhum. Agora vamos mexer aqui assim pra não desmanchar. Arroz, arrumação. Arrumação. O moço falou que aqui que tá a vitamina do... Do coentro. Do coentro e da salsinha, é na raiz. Na raiz, né? Você sabia que passava salsinha na boca, na gengiva de criança quando começa a nascer o dente? Ah, isso aqui, eu trouxe um negócio errado. O que, que você trouxe? Cominho? Tempero. Não. Que é? Não é pimenta do reino. É outro tempero baiano? É. Então bota mais tempero baiano. Menina, que tá ardendo. Ué? Que é isso? Que é isso? Tá ardendo, danado. Eu vou pôr esse aqui, mas tá ardendo. Bom, faz de conta que isso aí é pimenta do reino, né? É. E agora ele pôs três pouquinhos de coisa. Pra enfeitar. Teve um homem que falou que isso aí não é bom, esse tal de colorau, viu? É? Só se fosse natural. Ele falou que esses comprados eram esquisitos. Tá filmando, Chico? Tô filmando. Tô afirmando. Agora eu só vou abafar ele. Já filmou? Já. Eu vou abafar ele um pouquinho aqui e vamos preparar a polenta. Ah, é? Tem a polenta. É. Não vai ter arroz? Nem precisava. Vou fazer o arroz depois. Ele tá muito derrubado. É, ele já não derrubou. Ah, ele faço, mas não sai ali da rede. Não, né? Ele achou, olha. Essa ele falou rede. Que a chamada não precisasse. Eu falei pra descansar mais. É, porque daí ele já tá cansado demais. Quem não faz? Agora me dê uma panela pra fazer a polenta. Ou até nessa. A Adriana come polenta, come? Não. Então vou comer mais. Sim. Vou comer. Você vai comer? Vou. Polenta. Então põe aqui. Quer essa? Quero. Nossa. Bota ali, bota ali. Olha, Adriana. Nossa, que maravilha! Eu vou vender a manteiga. Nossa, esse frango já cozinhou, Alexandrina, que louco! Ai! Senão ele vai dar uma filmada mais aí, porque ele tá bonito. A manteiga, que mais, Ale? A manteiga e a farinha de milho. Farinha de milho tá pra lá, né? Farinha de milho é o fubá que ela fala. É. Tá aqui, ó. Ah, o fubá tá aqui. É. Ó, o bicho tá que tá, viu? Não vai ter arroz hoje, não. Não, mesmo. Não, vai ser só na polenta mesmo. Só na polenta. O que, que você botou aí? Só manteiga? Só manteiga. Menina. Mas menina. Mas menina, é manteiga pura isso. É manteiga pura, menina. Ah. Mas menina, o sal, viu, Chico? Sal com alho, né? Sal com o tempero alho da Alexandrina. E um pouquinho de tempero baiano. Que antigamente eu colocava caldo de quinó, né? Parabéns que você progrediu horrores. Nossa. Depois que você começou a cozinhar pro YouTube. Pois é. Cozinhar com o Chico Abelha. Com o Chico não, Abelha. Pro YouTube, não tem nada a ver com o Chico Abelha. Não, mas assim... Olha, vou pôr essa água aqui. É assim? É. Era eu pensei aí que você ia botar ali, né? O quê? Ah, não, mas depois você vai botar ali no... Não, no depois fubá, eu né? Vou coisar fubá. É. A fubá, né? A fubá. E pra nós aqui... É fubá, é fubá mesmo. É fubá. Eu já tô trocando tudo, eu já tô querendo chamar esse farinha de milho. O fubá. O fubá. Mas mexe com uma colher pequena, Alexandrina, que é mais fácil. Não, sabe aquela? Essa aí é muito desajeitada. Tá mesmo desajeitada. Peraí. Eu também vou tirar daqui. Por quê? Porque senão fica muito quente? Não, porque senão vai embolar. Ah, vai embolar. É, muito quente assim? Embola, né? Embola. Misericórdia. Ó. Deixa eu pegar aqui. Olha aí. Aqui acho que já não acerta. Essa é pequena também. Mas é mais aberto. É mais aberto, é. Aqui eu ponho os dois aqui.
Eu ia falar pra você fazer aqui, ó. Nesse grande. É, mãe. Ó. Agora já foi. Não, agora já foi. Agora já desmontei. A Alessandra nem gosta disso tudo apertadinho. A casa dela é tudo apertadinho, né? Pois é, né? Cada dia que passa, mais apertadinho tá ficando pela casa. Tá ganhando mais coisa, vai ficando mais apertada, né? Ah. Olha lá, agora tá que tá. Deus ó. Livre. E o nosso arroz virou um ronco. O arroz virou um ronco. O arroz tá roncando. Arroz roncador. Mas esse frango na receita não comia com arroz, não. Era com polenta. É com polenta, né? É. E aí nessa polenta vai mais alguma coisa? Só isso. Queijo ralado. Ah, o queijo ralado, é. Queijo ralado. Nós tem ralador aqui, amor? Nossa. Não tem? Se não tiver, põe uns pedacinhos do queijo. A gente pode pedir emprestado pra vizinha. Tem vizinha aqui perto? Não, é da 100 metros. Morro abaixo. Você não tem, Alessandra? Não, pica o queijo e põe que ele derrete. Hã? Não, daí ela abre o apetite enquanto ela sobe e desce morro. Deus, que lindo. Não quer não? Não, pô, corta o queijo, os quadrinhos, que daí ele derrete. Não precisa, eu vou pôr mais aqui. Alexandrina, pra fazer polenta, precisa ficar mexendo? Olha, tem gente que faz na pressão, mas eu não gosto. Eu não na gosto. Pressão? Na panela de pressão. Eu não gosto de fazer na panela de pressão. Eu faço na pressão. Eu não gosto não, porque eu tenho medo de me queimar. Eu tenho medo de explodir. A verdade é essa. E eu sou medrosa que só com panela de pressão explodir. E eletricidade também? E eletricidade também, porque eletricidade ainda mais ainda, porque eu já fiquei grudada numa máquina de corta-grama. Ah, é? Eu já. Nossa, ui. Mas você cortando grama numa máquina? Eu era danada, o jardineiro cortando e eu queria ver se era bom cortar. Você queria ver se era bom? Não foi muito bom não, né? Não foi muito bom não, porque tinha um pé de chuchu e eu não sabia que tinha água. A máquina parou ali e ficou... E eu tirava um braço, colava o outro, tirava um braço, colava o outro. E quem te salvou? Você mesma conseguiu salvar, não? Eu gritei, daí a moça foi lá... E desligou a eletricidade. E desligou a eletricidade. Porque senão, capaz que não existia a Alexandrina não, mais. Não existia a Alexandrina aqui na cozinha, não. Se ela não cortasse... Pois gente é. Do céu. Quer mais fogo? Quer forte, não? Não, basta pôr só uns pauzinhos. Tá bom. Fino. Pauzinho fino. Você não botou água fria não, né? Só, não, desmanchei a farinha. Ah, desmanchou. Ah, então é isso. É, desmanchei a farinha na água fria. Porque se desmancha só na água quente, ela embola e não desembola. Ela já tá endurecendo. Já tá? Mas daí eu ponho não, água. É. Se você quiser cortar o queijo... Já tá na hora? Já pode. Não, mas eu não quero perder o ponto. Ah, você não quer perder o ponto. Então tá bom. E Adriana, você vai fazer aquelas saladas maravilhosas que você faz? Não. Ou não hoje? O Valdomiro acho que vai comer no segundo leva, né? Porque na primeira ele não vai conseguir acordar. O povo vai tirar uma dele. Tá ficando mais gordo. Ai, que horror. Quanto mais gordo, mais difícil a respiração. É? Lógico. Então eu não ronco? Amor, você faz um barulho, até chato. É? Nossa. Você tá mamando. Vai ver que eu tô pensando nisso mesmo. É, faz bastante isso. Já tá endurecendo. É. Pô, mas já tá pronta essa comida então. Então, daqui a pouco. Só tá faltando um queijo. Gente, nós vamos ter que fazer convidado nem pra comer essa polenta aí, esse angu. Rapaz, isso aqui é pouco. Ah, né? A Adriana vai comer, né? É. Tô esquecendo, né? Bom, agora nós vamos tentar... Daqui tá bom? É, na verdade esse queijo aqui que era o melhor, ó. Ó, tá vendo? Ó, tá vendo como que rala queijo? Com a faca? Com a faca. Viu? Só que esse queijo aqui... Mas tem que ser esse queijo, né? É, o outro eu não sei se vai dar. Mas é, mostra a faca como ó, que tem que ser. Com a faca serrilhadinha. Ó, fica raladinho, ó. Mas se vai pôr ali pra derreter, você pode cortar em tirinha também aquele, amor. Maior. Ah, se vai derreter, né? É. Pode cortar aquele resto também em tirinha. Não precisa ralar.
Mas ó, então, gente, quando vocês precisarem de queijo ralado e não tiver, vocês pegam uma faca bem serrilhadinha assim e passam elas em cima do queijo. Ó, você aqui. Pode ralar. Você vai criar daqui da panela ou não? Mas esse é o queijo parmesão, gente, não é? É, o parmesão, ele tem que ser meio durinho, né? Queijo duro. Não é qualquer queijo que faz isso, não. É. Alexandrina, tá bom isso aqui de queijo ou você quer mais? Não, não tá bom não. Parmesão que é muito dorme. Mais? É mais, olha o tanto da doença. Mas já não tá salgado? Porque esse queijo é bem salgado. Não, não tá não. Ah, é. Esse queijo aqui é salgado, viu? Não. Não é? É central. Filmar vocês dois, cada um num canto cozinhando. Dá uma olhada aqui pra mim, os dois. Tá filmando, Adriana? Tô filmando. Tá filmando, amor? É. Tô filmando. Tá firmando bem? Tô. Você tá firmando? Uma firmeza tá só. Tá firmando? Vamos afirmar, meu amor? Vamos afirmar. E aí, dona Xandrina? Daqui a pouco. Aí, ainda não tá na hora? Agora eu te não, dou mas tá bom, a quantidade, ó. Ah, tá. Aqui a gente tem dois pacotinhos. É que esse jogo é lento. Eu vou fazer salada. Então, vamos. Nós dois ajudantes aqui, ó. Não, aqui, ó. Ah, a Alexandrina cresceu. Ah, tá. Aqui, é. Ó. Ei, gente! Eu sou ajudante da Alexandrina, gente. Fui promovido. De palpiteiro. Amor. Ai, passou coisa, tudo pulando ultimamente. Passou de palpiteiro a ajudante. É. Fui promovido. Quem que me dá palpite? Cuidado que tá tudo pulando aqui. Pera aí, gente. Eu vou lavar minha mão. Tem uma concha? Olha lá. Tirei da Adriana que ela vai comer com menos sal. Só isso tá bom pra você, irmã? Tá. Tá bom. Nossa, tem pra caramba, tem muito aqui. Mas não souber que faltava, vai ter que comer mais. O Chico vai acabar querendo comer o meu, é assim que assim. Ah, é? O meu dela? É, a polenta. O quê? A polenta. Ah, nossa, o que tá sem queijo, sem nada. Sua cara. Menina. Olha que polenta. Você filmou, Pony? Filmei, Alexandre. Ai, ai. Você já botou requeijão na polenta? Que tá assim, você põe requeijão? Já. Que é gostoso. Aham. Mas só se for requeijão natural de prato, aqueles de São Luís. Ah, tem que ir lá em São Luís Paretinha buscar, então. Ah, passo em casa essa polenta porque ela tá 10. Eu vou ver se ela ficou salgada. Não, não vai ficar, não. Se ela tava sem sal, não vai ficar tá, salgada, tava não. Sem sal. Porque... Porque você botou muita água depois, né? Vai ficar até... Menino. Faça em casa. E como? No fogão a lenha, quem tiver. Quem não tiver, pode fazer um furão na lata e fazer um fogão de carvão. Quem não tiver, vai cozinhar lá na casa da Alexandria. Pois é. Pois é, dá pra fazer, né? Dá, numa tem um lata outro que fez. De 18 litros. É, naquela lata de tinta. Vamos fazer pra mostrar pra turma como é? Vamos. Ela, você corta coisa assim, coloca umas graves assim, ou então uma chapinha de terra assim nela, cruzada assim, pra lá e pra cá, e daí põe o carvão ali em cima. Eu conheço um rapaz que cozinha feijão num negócio desse. Mas então, mas o carvão tem que ser já de outro lugar, né? Como é que você faz ele fora? Não. Ah, você compra o carvão? Compra o carvão e põe lá. É. Eu conheço uma parte que cozinha feijão, carne, tudo num negócio desse assim. Uhum. É, que ele falou assim pra mim, que gasta caro, daí ele tudo. É, mas tem que ver o preço que tá o carvão também, né? Ah? O carvão tá barato não, só se ele não quiser. Nossa, menina, essa polenta tá que tá. Agora eu vou tirar daí, porque senão ela vai... É. Menino, que polenta. Agora é comer? Agora é comer, não tem arroz. E aí, gente, vamos comer? Vamos comer! Vamos comer? Vamos comer! Você não vai comer, não! Vai sim, tá. Não tem arroz. Chico, quando você quiser tomar banho de rosa branca, pode tomar, que tem bastante. Mas pra que serve banho de rosa branca? É bom pra tirar tudo quebrante do corpo. Ah, é? É. Ah, eu vou fazer energia. Isso, então. Até pra você, se você guardar essas rosas, assim, num potinho. De rosa branca. De rosa branca. Aquela pequenininha ali. Aham, isso é um santo remédio. Eu dava muito banho nas crianças pra ficar com a temperatura baixinha. Então, mas eu sabia... Baixa febre? Não. Tipo, a
Às vezes tá nervosa, irritada. Ah, tá, pra gente, acalmar. É, pra acalmar. Eu uso. Tanto dá um chazinho. Porque dos olhos é remédio. Também, é, é. É isso que eu ia falar, que eu sabia que era bom pros olhos. Você não, você põe numa água assim, morninha, e amassa ela, esmaga e joga em você. Tá deixando ele na minha mão? É coisa de Iemanjá. Minha mãe fazia pra mim, porque ensinaram pra ela. Coloca a rosa branca no vinho branco e deixa ela curtir. Eu não lembro quanto tempo. E depois a gente vai tomando. Quando tem a menina vai pra, começa a menstruar e tem muita cólica, muita menina novinha, assim, começa a vida de menstruação. E a minha mãe dava pra mim. Ah, tá. Da hora. Que eu menstruei com 9 anos muito cedinho. Nossa. E a minha mãe dava pra mim. E adorava, né? Porque... É o bambu que tá pegando fogo. Ah, tá. Que nem coco, você bota a casca do coco. Ah, fica chiando. Fica chiando, é. Nossa, que da hora. Oi, olha aqui, olha. Esse aqui é seu? Esse caldinho aqui, ó. É, mas precisava de uma colher daí, né? É. Não, mas esse caldinho aqui... Quer uma colher? Tá ótimo aqui. Ou coxinha? Não, tanto faz. Ó, gente, faço em casa. Eu tô comendo hoje na casa do Chico, gente. A gente tá almoçando na casa do Chico. Do Chico e da Adriana. Do Chico e da Adriana. Sozinho, ele é casado. E quem cuida da casa é a Adriana. Vamos ver aqui, ó. E quem gosta de fazer casa é o Chico. Hã? Caso. É, cria casa. Cria casa. A Adriana cuida da casa e o Chico cria casa. Gente. Cria muito bem, gente. Ficou bom, Alessandrina? Nota? Não foi essa conchinha. Olha, depois você dá nota, que eu ia falar 10, mas é mais do que 10, né? É mais do que 10. Já deu nota. Olha. Ficou dos deuses. Menino? Ficou da rainha. Nota, Adriana. Por enquanto eu só comi a moela. Você pode perguntar mais tarde? A moela tá maravilhosa. Olha o tamanho do prato vasilho. É, proporcional ao tamanho dele. Tinha que dar outra vasilhinha pra ele. Valdomiro, tem uma vasilha igual essa ali embaixo. Põe na vasilhinha. Você tá comendo com o prato raso? Nossa. Não, qualquer coisa eu repito o prato novo. Não tem problema não. É mais difícil equilibrar a comida aí. Tá nada. E aí, Valdomiro? Tá muito bom, cara. Rossi, frango, caipira, o que mais combina. Uma chuvinha dessa, uma né? Uma chuvinha ainda, num lugar desse. Meu Deus do céu. Olha, acho que não vou embora não, Chico. Não, né? Uh-uh. Ué, tô contratando aqui. Tá vendo? Gente, ao sucesso! Ei, amizade, amor. É, o amor, o carinho entre as pessoas. Nossa, Deus abençoe que essa amizade nunca acaba. Nunca, e que ela se estenda a todos vocês. Muitos anos de vida da gente. Amém. E que se estenda a todos vocês que estão todos assistindo. Vocês que estão assistindo. Obrigado, gente. Que delícia. Bom, finalmente o Chico Abelha está comendo no prato que ele adora comer. Gente, aqui em casa todo mundo come de bacia. Bacinha, baciona, mas sempre bacia. Ninguém gosta de prato, não. Esse caldinho é essencial, né? Em cima da do angu? É. Vou comer com cuidado, meu Deus, não quero. Essa polenta com caldinho, pra mim nem precisa do frango. Tá deliciosa. A polenta tá muito boa, gente. E a pimenta ficou bem franquinha, tá bom. Ficou. Dá pra ter colocado mais. Ó, Alexandre, esse frango não dá pra cozinhar mais, não? Pra amolecer um pouquinho mais. Pra amolecer um pouquinho mais, acho que dá. Dá, é. Mas ele tá gostoso, ó. Não, gostoso tá. Tá gostoso, mas é que nem pra aquela costela. Gente, tá ela bom. Ia derreter mais. É que o frango caipira, quando ele fica muito mole, fica ruim. Eu você gosta dele assim, mais durinho? Eu gosto mais molinho, que nem a costela do Valdomiro. Quando amoleceu mais, ficou melhor. Alexandrina, o sabor desse negócio tá maravilhoso. Muito. Fico com o Valdomiro, nota 12. Ela vai falar só? Não, porque eu gosto do frango mais mole. Ah, tá. Mas de sabor, sabor é 15.
Eu também acho isso. O sabor tá maravilhoso. Gente, façam na sua casa. E quem gostar de mais mole, cozinhe mais uma meia hora. Põe na pressão. Vou pôr na pressão, né? É, põe na pressão. Ó, e comam na bacia, que é tudo de bom. É legal comer na bacia. Põe um molho em cima do angu, que fica maravilhoso. É porque não cai, ó. A comida fica assim, não cai. É. Não perde nada. Amor, pronto. Não tem mais de tomate. Que eu tô com fome. É porque você vai botar tomate, né? Não, eu não. Mas tem. Não tem. Agora tem que botar pra ela. Peraí, deixa eu abrir a cara. Cresceu dos lados. É, agora deu. Dos lados faz tempo que eu tô crescendo. Nem tá aberta a carta ainda? Não, eu nem abri. Você não abriu a carta? Não. Não acredito. Por que tá? É pra mim e pra você, diga. Eu vou abrir lá perto do Chico. Então tá, não, daqui a pouco você abre. Daí você fala o que quer e mostra pra nós. Bom, gente, primeiro eu quero agradecer a Alexandrina e Valdomiro de terem vindo na minha casa. Nossa! Muito legal, eu achei muito joia vocês terem o trabalho de vir aqui, né? Nossa, que da hora! E aí, gostaram daqui? Eu adoro, tô adorando aqui. Eu quero ter esse trabalho sempre. Nossa! Sempre. Olha, Chico, o Valdomiro tá se oferecendo. É que Deus, Chico, Deus te abençoe por muito tempo você ficar aqui, porque aqui é gostoso demais. É muito lindo, gente. Muitas rosas para alegrar a Adriana, mais o Chico. Nossa, é muito gostoso aqui. Legal. É. Bom, então, depois de um franguinho caipira com polenta. Nossa. Que quem gosta de... que tem dente forte gosta de mastigado, faça que nem a Alexandrina. Se não, cozinha pelo menos uma meia hora mais. Gente, mas o tempero tava delicioso. Aquele tanto de coentro, de salsinha e cebolinha, olha, ficou 10. Nossa, ficou muito gostoso. Muita. Com aquela polenta feita com manteiga e queijo ralado, 10 também. Gente, tudo bom. É muita carne. Gente, agora, Alexandrina, ganhamos uma carta que eu não sei. Deixa Nossa, eu ver de quem que é, vamos ver. É de criança. Como é que você sabe que é de criança? Olha, porque esse beijo aqui é coisa de criança. Mas é aquela menina. Não é. Sabe o que... Não. Então, é a Ângela, é a que não chegava a carta. Ah, é essa? Três bancos, e eu? Ah, você vai também? Ué, não, pera aí, ó. Assim? Ó, tem um amor, que o amor quer se instalar entre nós. Vamos ver. Chico, é muita carta. O que a gente tava falando, gente, quando chegou o amor? Carta. Amor, bem-vinda. Ela chama amor agora. Eu vim aqui porque tem uma encomenda de beijo pra Lê, então eu preciso falar pra ela. Desliga e bota no modo avião, seu aí. Então, vamos contar a história dessa carta? Uhum. A Ângela, ó... É criança? Não, mas é energia de criança, ah, por tá. isso que você uhum. achou. Uhum. A Ângela já faz 3 meses que ela tá mandando carta pra nós e não chega. Agora chegou a carta da Ângela. Ah, só tá. que é uma bíblia, gente. Eu não sei se vou conseguir ler tudo. Uhum. Eu acho que eu vou ler um pedacinho, Lê um né? pedacinho, vou ler um pedacinho, mãe. Quer ler? Porque, então, vamos ler as partes mais importantes. É, mas a gente lê, depois corta, né, o que uhum. foi muito. Querido amigo Chico. Ah, tem duas cartas. Uma é para Alexandrina e outra para ele? É. Ah, é. Tem duas cartas, gente. Carta do Chico. Querido amigo Chico. Ela escreveu em 2/2/2018. E tem um beijo aqui, ó. Ela mandou um beijo para mim. De batom. Ela está brava. Que Deus lhe abençoe e proteja por tudo que está fazendo pela Alexandrina. E por nós, que assistimos seu canal. Querido amigo Chico, você não sabe o bem que está fazendo em minha vida. Antes, era só eu e Deus. Agora, somos eu, Deus, Alexandrina e Chico. Minha família aumentou. Obrigada. Ó, oh, tem mais dois, Ângela. Tem a Adriana e Valdomir. Você esqueceu. Os acompanham, os maridos e as esposas. Tem o Murilo, tem o Zulu. É, o Zulu, não pode esquecer o Zulu. Quero agradecer também, porque estou melhor de minha depressão. Primeiramente, Deus. E vocês, com essa alegria toda, transmitindo para nós, que estamos do outro lado do vídeo. Nunca perca essa força que Deus lhe deu. O que vocês fazem é um trabalho comunitário, social, psicológico, espiritual, sei lá. Um dia ainda vou conhecer vocês. Venha! Alexandrina e Chico, meus anjos da guarda. Chico, pergunte para Alexandrina, ou você mesmo pode responder. Se ela tem algumas receitas diet para diabéticos sem açúcar. Não precisa nem perguntar. Ela, o amor tem. Porque já aderi à banha, não estou mais usando óleo,
só azeite banha, fica até mais saboroso o alimento, né? Muitos beijos do coração para Adriana também. Ô, oh, gratidão! Essa foi a carta para o Chico. A carta da Alexandrina no mesmo dia, 2 de fevereiro de 2018. Olha que letra diferente. Que o amado Deus esteja presente em sua vida, lhe abençoando, protegendo, iluminando, guiando, prosperando, é o mais importante, lhe dando muita saúde e alegria. Obrigada. Querida Alexandrina. Obrigada. Enviei pelo correio uma correspondência para você e para o Chico antes do Natal. Pena que não chegou. Também comprei um lenço para o seu cabelo, destes que você usa. E ensinou a nós pela cabeça do Valdomiro. Ficou muito engraçado ele de modelo. Eu gosto muito de vocês, assisto a todos os seus vídeos. Acho o Murilo lindo. Orei pela saúde da Ivana. Obrigado, Ângela. O Valdomiro tem uma vida muito feliz ao seu lado. Acho que ele já estava de olho em você antes do seu Pedro morrer. Olha aí. Risinhos, risinhos. Ó, oh, não sabemos, nós não sabemos disso. Isso é coisa que se fala, Ângela. O Valdomiro é gente boa, adoro ele. Alexandrina, de onde você tira tanta força e alegria? Amo seu astral. Você abriu um espaço muito grande em minha vida, que não quero jamais fechar. Sua culinária é maravilhosa. Às vezes que eu faço, quando dá, por exemplo, torresmo na pressão, o doce de banana, o bolo de laranja, só que o meu ficou parecendo pudim. O tempero, só que o meu ficou molhado. Mas já vi o vídeo que você disse, por que que fica molhado? Realmente foi o que aconteceu, coloquei o cheiro verde molhado. Coentro, sei lá o nome daquele negócio verde que tem no seu quintal. Coentro mesmo, né? Coentro, é. Coentro. Bom, Alexandrina, eu amo muito você. E fiquei muito feliz em poder falar com você pelo telefone. Você é 10. Manda um abraço pro Valdomiro. E para todas as suas filhas. Principalmente para Ivana, que estava doentinha. Um abraço, Ivana. Alexandrina, estamos contribuindo para você comprar sua casinha. Tenha fé que Deus irá lhe abençoar. Se Deus quiser. Tudo vem no tempo certo em nossas vidas. Depois que comecei a assistir seus vídeos, a depressão ficou menos forte, porque me divirto com suas palhaçadas e a do Chico. Um grande beijo a todos. Eu estava na escola quando liguei para você. Sou professora, por isso falei rápido. Muitos beijos a todos. Anja. Não, Anja, é Anja. Ela botou até um, é, aquela orelha Anja aqui. Anja de Mauá. Anja. Ô, oh, Anja, que linda. Anja, brigadão. Oh, parabéns. Chegou sua carta, parabéns pra você, Anja. Chegou sua carta. Que legal que você é professora. Eu fui também, já aposentei. Mas que profissão maravilhosa. Maravilhosa. Obrigado, Anja. Uma vez professora, sempre professora. Ela tá sempre querendo me ensinar o certo. É. Mas é porque eu gosto de criança. E ele é uma criancinha, então eu tô sempre querendo fazer alguma coisa com ele. E aí, Alexandrina, vai falar alguma coisa? Agradecer ela, falar? Obrigado, Ângela. A carta demorou, mas chegou. Mas isso aí foi culpa do correio. Não foi sua. Obrigado por essa palavra linda que você falou. Até dá vontade de chorar com tudo que você falou. Obrigada. Que todo mundo seja assim, que nem a Ângela, compreensivo. Que tenha muita sabedoria, muita inteligência no coração para falar essas palavras lindas que ela falou. Obrigado, Ângela. Que Deus te abençoe e continue te abençoando sempre. Amém. Uma, Ângela. Beijos para a Ângela. Uma, beijo para a Ângela. Especial pra é Anja, você. Anja. É muito bom, né? Alguém que se acha anjo, né? Quer melhor? Alexandrina, seus abraços agora. Meus abraços. Do caderninho. Meus abraços. Ela vai ficar 10 minutos procurando, Marcos. Liga, computador. Liga. Alexandrina, a Eliane e a Ivoneide de Guarulhos pediram, por favor, para você mandar beijos e abraços. Eliane e Ivoneide de Guarulhos. Um abraço para Eliane e Ivoneide. Ivonessa de Guarulhos. Ivoneide. Um abraço e um beijo. É Ivoneide. Ivoneide. Ivoneide.
Ivone Lima. Valdomiro, você não acha aí, Valdomiro? Acho que ela tá emocionada. Eu nesse papel aqui, ó. Os olhos emocionada, estão cheios d'água. O que eu anotei tá aqui, ó. Vamos lá, moçada. Então agora os abraços da Alexandrina que o Valdomiro anotou. Valdênia da Paraíba, de Cidade Esperança. Um abraço. Abraço. Cristina de Osasco. Um abraço. A Valdênia, que me falou de onde é, mas faz aniversário no dia 24, que é hoje, né? Não, o filho dela que faz filho? Não, aqui você não tá falando de filho, não. É Valdênia. Dia 24 aniversário de Valdênia. É o filho dela? Não, é ela. Tá escrito isso. Ah, é ela que faz? É. Valdênia, seja quem for que faz aniversário hoje. Todo mundo que faz aniversário. Todo mundo tá mandando um abraço. Valdênia. Felicidade. Feliz aniversário, Alexandrina. O Afonso e a Lúcia de Amparo, São Paulo. Um abraço. Célia de São Paulo. Um abraço. E a Zenilda e o Sérgio de Ribeirão Pires. Um abraço. Um abraço pra vocês. Alexandrina. Agora do Chico. Ok. É, Nick e Joyce da Austrália. Um abraço. Um abraço, Nick e Joyce. Luciana Gentil de São Paulo, capital. Um abraço. Um abraço. Cleide Lira de Ferraz e Vasconcelos. Um abraço. Um abraço. Lini e Gilzimar de Massachusetts, Estados Unidos. Um abraço. Um abraço. Jaqueline, irmã de Severina de Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Mercedes Marcelino de São Paulo. Um abraço. Abraço. Silvio Rosa de Cássia, Minas Gerais. Um abraço. Abraço, Silvio. Leandro e Elo de Ibiapina, Ceará. Um abraço. Abraço. Adriano Ortiz, chefe de cozinha lá em Joinville, Santa Catarina. Abraço. Lúcia Mucotaca de Cosmópolis, São Paulo. Um abraço, Lúcia. Érica de Magé, Rio de Janeiro. Um abraço. Terezinha Matias de Barra Mansa, Rio de Janeiro. Um abraço. Marinete João Antônio de Chapadão do Sul, Mato Grosso do Sul. Um abraço. Abraço. Carlos Santos de Presidente Alves. Um abraço, Carlos. Cláudia Silva de Sorocaba. Um Não, abraço. Desculpa, Cláudia Silva. Não, eu tô muito louco. Cláudia Silva de Sorocaba, São Paulo. Abraço, Cláudia. Angélica de Mineiros, Minas Gerais. Um abraço. Savana e Salésia de Criciúma, Santa Catarina. Um abraço. E agora a palavra está com Dona Alexandrina para dar aqueles abraços repetidos que ela gosta de ficar repetindo sempre a mesma coisa. Pra quem ela vai mandar abraço? E que causa a maior inveja nos outros. Não. Quem que ela vai mandar não, abraço? Não, não causa inveja. Eu não estou esquecendo, Valdomiro, que ontem ela me ligou. Eu dei muita risada. Porque apareceu meu dente, gente. Desculpa, aquilo ali foi um Um abraço pra Ana, pra Dona Um abraço pra Dona Nadir. Todos me ligam, gente. Não pode ter ciúme, porque a mulher lá elas de São Luís, são maravilhosas. Mas todo mundo tem, você só manda pras mesmas sempre, então, lógico. O... Você tá dona, a Dona Regina de São Um Luís, abraço Paraitinho. Pra Dona Regina de São Luís de Paraitinga. E um abraço pra todo mundo. Pra todo mundo. Pra todo mundo. Um abraço pros filhos da gente. É. Um abraço pra irmã, pro menino, pra todos meus Miriam, Luísa e Breno. Bena, Betânia, meu filho. Abelhinhas, abelhinhas. Aquela que tem. Nossas abelhas, beijos e abraços. É, aquela que é a mulher do Gente, então obrigado pela audiência de vocês. Me desculpe que cada vez menos eu consigo responder os comentários. E a gente está esperando a casa nova da Alexandrina, um dia vai sair, né? Se Deus quiser. Dados no fim do vídeo. E até a próxima, não sei se vai ter música hoje, não vai ter música. Quero que pegue o violão. Pega o violão, faça uma canção. Vai ter música. Vai ter música, gente. Vamos olhar, vamos dançar um pouco antes. Né? Vamos seguir. Pode, Chico. Aparece, mas não pode dançar, né? Aparece, tem que dançar. Tocar violão pode. Violão pode, uma música assim. Na quaresma, tô reta. A balança! Olha o forró! Esse cavalo com a perna quebrada, parece? Um dia, essa minha filha me chamou pra eu comer um tal siri que ela arrumou. Eu disse a ela, vá pra casa e vá ligeiro, capricho lá no tempero, que daqui a pouco eu vou. Eu disse a ela, vá pra casa, vá ligeiro, capricho lá no tempero, que daqui a pouco eu vou. Então eu fui pra comer o tal siri, que
prima preparou pra eu comer. Tava tão bom, siri da minha prima, que nunca mais dá o siri pude esquecer. Tava tão bom, siri da minha prima, que nunca mais dá o siri pude esquecer. Não sei se foi a sorte, não sei se foi a sina, só sei que nunca mais eu comi o siri da prima. Não sei se foi a sorte, não sei se foi a sina, eu sei que nunca mais eu comi o siri da prima. Hoje o Chico endoidou de vez. Menino! Esse chapéuzinho é do seu avô, né, Chico? Tem que digerir o frango, gente. É, chapéu do meu avô, esse aí. Meu avô, né? É. Avô, tem que cozinhar um siri agora. Meu avô baixou aqui, ó. É antigo, hein? O chinês bate chulim, toca flauta de bambu. Quando acaba de tocar, guarda a flauta no baú. Uma vez lá em Pequim, eu peguei meu violão e fiz uma serenata. Dão, dão, dão.